contra adversário direto, no objetivo que a gente quer é ficar entre os 8. É importante se impor dentro de casa e fazer as coisas darem certo para sair com a vitória. Que é o primeiro aqui na casa do Fluminense. Olha, acho que a gente tem que jogar assim. O apoio da torcida é importante demais. A gente se empolga dentro de quadra, a gente se motiva dentro de quadra, ouvindo ali a torcida cantando, pontuando junto com a gente. Então a gente conta aí sempre com a casa cheia, que dentro de quadra a gente vai procurar fazer o nosso melhor.